Beleza, beleza, galera. Aqui quem tá falando é Rodrigo Marcelino, Pelego Box Projetos 3D. A gente fala aqui de Agronômica Santa Catarina, região sul aí do nosso Brasil. Vamos lá então para mais uma solução acústica, mais um problema resolvido, mais um cliente satisfeito. Dessa vez é o nosso amigo Alisson. O Alisson queria fazer uma T15 dupla na horizontal aí para usar. Na verdade, eu não sei onde é que ele vai usar, acho que é num sítio, alguma coisa nesse sentido, aí, pelo que eu entendi. Então ele pediu para a gente fazer aí, numa medida específica, né? E pediu para a gente colocar a tela, tá? Ele não queria a alça, só queria a tela. Então a gente modificou toda essa T15, tá? E mais um detalhe, né, galera? Ele vai colocar aí 2.275 watts em cima de cada tornado, que é 1.100 watts apenas. Então, o duto está totalmente calculado aí para o alto-falante dele. Esse é o diferencial do nosso projeto. Nosso projeto ele é feito do zero. Muita gente me pergunta se eu tenho o projeto pronto. Não, eu não tenho. Todos os projetos eu vou desenhar do zero. Por isso que a gente manda um questionário aí para o nosso cliente. E nesse questionário a gente faz perguntas muito importantes. A mais importante é qual o amplificador que vai tocar. Por quê? Porque eu vou lá no manual puxar umas informações que alteram todo o projeto, tá? Então vamos lá. O Alisson vai usar aí dois tornados de 15, né? 2.200 watts, 4 ohms. Vai empurrar com banda Viking 7.000 de 1 ohm. São quatro alto-falantes, tá, galera? E vai utilizar aí MDF de 15 milímetros. Então a gente fez um reforço estrutural na caixa. Ele queria sem tela. Ah, desculpa. Sem alça, mas com tela. E aí eu fiz uma tela inteira, até eu esqueci de perguntar para ele se ele queria duas ou uma. Eu achei mais interessante fazer uma só, tá, Alisson? Qualquer coisa aqui tu pode dar uma engrossadinha, se tu quiser botar mais uma madeirinha dessa a cada lado também, se tu quiser, tá? Senão aqui já se suporta a tela. E o alto-falante ele queria utilizar invertido. E ficou um grave muito gostoso esse aqui, vai ficar top, tá? Beleza? Então vamos lá, vamos desmanchar a caixa aí, vamos te mostrar como é que faz a montagem dela. Vai começar aqui pela parte de baixo, onde é o mapa da mina, tá? Aqui tá todo o desenho da caixa, tá? Lá no PDF deu 18, acho, se eu não me engano, deu 18 páginas. Deixa eu ver, é isso, 18 páginas coloridas, tá? Cada uma especificando uma pecinha que tá aqui, tá? Então é bem facinho de fazer a caixa. É só seguir o PDF, cortar tudo como tá lá e fazer esse mapa aqui, ó. Esse mapa tu vai fazer linhas de referência, tá, Alisson? Vai puxar aqui nesse cantinho, aqui mais nesse cantinho, faz um pontinho, ali é o teu ponto de referência para tu cruzar essa peça aqui, tá? Aí tu vai lá, corta todas as peças, depois tu vai riscando elas, vai botando aqui, fazendo as linhas, ó, vai fazendo as linhas, aqui é uma linha de referência, aqui tem outra linha de referência, tá? Aqui na frente é mumu, não tem como dar errado, e já era, bem tranquilo, tá? Eu não fico especificando as peças na primeira página, tá? Eu especifico só os pontos mais importantes para tu fazer as linhas e aí te referenciar para tu colocar as peças, tá ok? Então, ó, lateral da caixa, rampa quebra-canto menor, rampa quebra-canto maior, divisória central, pode ver que ela não vai até no fim, por quê? Porque aqui vai uma tela de fora a fora, tá? Aqui são os dois suportes da tela, aqui na frente são as mini frentezinhas, aqui a frente do falante, duto A, B, C, bem tranquilo, tá? Então vamos lá, vamos começar a montagem. Tu corta essa peça, risca ela dos dois lados, tá? Ó, fora eu não fiz, mas tu faz fora e dentro. Fora é o guia dos parafusos, dentro é o guia das peças. Bem tranquilo. Então vamos lá. Primeiras peças que tu vai colocar vai ser as laterais. As laterais também tem marcações. O que que são essas marcações aqui? Primeiro, 1 centímetro é o rebaixo para tua tela. Depois vem a mini frente aqui, né, que tá com 1.5. Aqui tem uma divisória. Eu botei o reforço porque esse MDF é de 15, essa peça que ficou muito longa, tá? Então eu botei o reforço de fora a fora. E lá atrás são duas linhazinhas que vai ser onde vai encaixar as rampinhas quebra-canto. Colocou aí, beleza. A primeira peça vai ser essas mini frente aqui, tá? Essas frentezinhas aqui. Então elas têm uma inclinação, ó, tá vendo? Inclinação que eu não falo em graus lá, eu falo em desconto, tá? Porque para mim é mais fácil, ó. Então, medida maior, aqui é 90 graus, então é quadradinho normal. Aqui, medida menor. Então aqui tem uma medida X lá que tu vai ter que arrancar fora. Tchuf, cortou, já era, deu o ângulo. Bem de boa.
Bota aí com cola, né? Bota aqui os parafusinhos. Scissor de preferência, né? Da marca, aliás, da marca Scissor de preferência. Parafuso 3,5 por 40. Só que antes tu faz um furinho com a broca 3 milímetros. E aí tu arrocha bem o parafuso para dentro para tu poder passar uma massinha, lixar e depois pintar. Aqui embaixo também, ó, tá? Cada quatro dedos, mais ou menos. Não esquece. E passa muita cola branca antes de botar essas peças, tá? Muita, muita cola branca. Vamos lá, a próxima peça são as frentes do falante, tá? O alto-falante eu consegui colocar ele bem centralizado, então é de boa. Eu vou mostrar de cima para tu ver que aqui tem uma inclinação e aqui tem outra inclinação, tá? Então essa peça ela tem uma medida bem grande, e aí tu desconta aqui um pouquinho, desconta mais um pouquinho, sobrou a outra medida aqui, que é a medida onde vai o alto-falante. Aí eu coloquei uma letrinha A lá, só para tu entender, porque são duas, são diferentes, né? Esse ângulo aqui é diferente daquele ângulo lá, tá? Beleza. Então vamos para a próxima peça. É o reforço estrutural, tá? Bem tranquilo, tu vai ter que fazer assim, cortar um pedacinho ali, bota a cola branca e já bota todos os parafusos, né? Por fora, bota os parafusos ali na frente e já era. Vamos para a próxima. Próximo é o duto A, tá? Esse é o duto A, é o primeiro duto. Por que que eu comecei com ele? Porque senão tu não ia conseguir parafusar aqui, ó. Talvez até conseguiria entrar com a parafusadeira aqui para parafusar, mas eu achei melhor começar com ele, tá? Então, aqui embaixo ó, tem as marcações, ó, tu vai ver que é bem tranquilo, ó. Tá? Tu vai colocar aquele lá, ajusta ali naquela linha que tu fez de referência. Esse duto ele tem uma medida, ele começa a aumentar, então ele é um duto exponencial. Ele começa lá, aqui é igual, aqui ele começa a abrir, tá? Então, botou ali, botou os parafusinhos. Parafusinho por baixo, cola branca, já era. Aqui, se tu quiser dar um talento, tá? Eu tenho pouco tempo, mas ó, se tu quiser dar um talento antes de colocar essa pecinha aqui, ó, só nesse lado aqui, tá? Eu vou te mostrar. Ó, o lado onde é que o ar vai entrar. Olha só que show. Ficou redondinho, tá vendo? Vou botar em cima aqui a câmera para tu ver. Olha que massa. Tá? Então é só passar uma fresa. Antes de botar essa peça aí, tu passa uma fresa, tá? Então, beleza, vamos para o próximo duto. É o duto B. Pode ver que é o primeiro é o de lá, depois vem o de cá, tá? Aqui também eu recomendo passar uma fresa. Vou te mostrar aonde. Só aqui, ó. Só nesse cantinho. Olha que bacana que fica. Fica redondinho. Além de ficar bonito, diminui a chance aí de ter sopro, tá? Beleza, então vamos lá. Próxima peça é esse duto aqui. Também recomendo tu fazer passar uma tupia aqui. Nesse cantinho aqui, eu vou te mostrar. Que show! Bacana, ficou redondo, top da galáxia. Aqui, se tu quiser passar uma lixadeira também, deixar bem redondinho, também pode, tá? Beleza, cola branca, né? Os parafusos aqui, tudo em diagonal aí. Faz um furinho antes com a broca e já era. Beleza, agora vem o reforço do duto, tá? Para essa tampa traseira aqui não vibrar, eu fiz um reforço, ok? Aqui, tu vai botar os parafusos por dentro, né? Tu entra aqui. Bota os parafusos, tá? Aqui não precisa botar, porque depois, quando vier a tampa traseira, tu bota os parafusos aí e já era. Aqui tu bota bastante cola que já tá bom, tá? Então, não tem problema. O ar vai ser igual à pressão dos dois lados, então não tem perigo de vibrar. Não se preocupa. Vamos para a próxima. Próxima é a tampa superior, tá? Ela é igual à de baixo, as marcações, tudo igualzinho. Vai deixar aqui a 1 centímetrozinho para tela, tá? Esquadreja bem, cola branca e muito parafuso. Vambora! Agora é a divisória central. A divisória central tu ajusta aqui, ó, na traseira. Só um pouquinho, galera. Desculpa aí. Então tu ajusta aqui na parte traseira, deixa zerado aqui atrás. Por quê? Porque aqui na frente tem que deixar 1 centímetro, ó, pra passar a tela, tá? Se tu quiser fazer duas. Aí tu traz esse aqui até no final e depois corta mais duas madeirinhas igual essa. Também dá para fazer duas telas, tá? Se tu quiser. Não tem problema. Tu que vai decidir. Ok? Só um pouquinho, galera. Vamos lá. Então, continuando. As rampas quebra-canto. Agora vem as rampinhas quebra-canto. São duas pequenas nos lados, né? Tá? Vai colocar aqui, beleza. Passa bastante cola com farelo. Agora é hora de passar cola com farelo na caixa toda aí por dentro. Faz uma mistura aí de farelo com cola branca. Pega um pincel,
e vai espalhando. E onde tiver emenda, tu vai espalhando. Tá vendo aqui na rampa? Vai espalhando pro lado de dentro. Espalha aqui por dentro também para vedar, para não ter perigo do ar entrar nesse lugar aqui, tá? Capricho. Aqui é a hora do capricho da cola branca aí entrar aí. Aqui acho que vai ser pintado, então tem que tomar cuidado. Daí não precisa passar cola branca. Aqui tu passa um selador aí, um fundo, que daí ele entra nas frestas aí e veda, tá? Depois vem tinta também, veda, tá? E aí vem a tampa traseira. A tampa traseira tem que tomar cuidado, tem que botar todos os parafusos, não pode esquecer de colocar os parafusos, tá? Tem muita peça aqui para parafusar. Alinha bem aqui a parte de cima, né? Deixa esquadrejadinho, bota todos os parafusos e entra lá dentro, ó. Lá dentro e cola com farelo. Eu sei que vai ser ruim, mas tem que entrar lá dentro, ó. Tem que entrar com o pincel, estica o braço e vai passando colinha com farelo aí em todas as partes, tá? Então vamos lá. Agora vem o suportezinho da tela. Bem de boa, não tem segredo. É só um modelo. Vai fazer quatro, mas é tudo igualzinho, tá? Vou dar um zoom aqui pra tu ver, ó. Ó, vai cortar ele retangular e depois vai tirar esse aqui, ó. Deu boa. Passa a cola branca, não esquece de passar a cola branca e põe ele no lugar e já era. Aqui na frente, Alisson, eu recomendo botar uma fita EVA, tá? Aqui também, ó, nessa parte quadrada aqui onde vai encostar a tela, põe uma fita EVA de fora a fora aí para não ter perigo de ter vibrações, tá? E aqui onde é que vai o alto-falante, mesma coisa, cara. Compra fita EVA, material de construção ou chapeação ou materiais elétricos, eles vendem essa fita EVA, tá? Tu passa aqui, ó, e aí a hora tu parafusar o alto-falante, tu não tem chance de vazamento, zero, tá? Entra lá dentro, né? Não esquece, colinha com farelo, ó. Aqui nesse reforço também, se quiser dá para deixar arredondadinho, ó. Olha só que bacana. Lá no PDF eu não falo sempre, porque senão confunde tudo a galera. Então no vídeo é que eu explico melhor. Tá vendo? Ficou tudo redondinho. Show de bola essa caixa. Ficou muito bonita. Confesso que eu não vi a hora de fazer essa caixa. Eu tava assim, bem ansioso. Tá? Ela deu uma medida aí. Se eu não me engano, deu 1,10 m. Então não é qualquer carro aí que vai caber, tá, galera? Tem que tomar cuidado. Algumas caminhonetes talvez caibam. Tá? Mas não é para carro, aí já vai ficar bem bem complexo, tá? Não tem, eu acho que não tem como, tá? Beleza? Então tá aí mais um produto Pelego Box Projetos aí. Feito do zero, a caixinha bacana, uma T15 dupla para tocar forte aí, baixa frequência, para quem gosta de grave, aquele grave bem profundo, bem suave. Só que com pressão, né? Aqui ficou pica mesmo essa caixa. Beleza, então, galera, quem quiser comprar um projeto com a gente, é só entrar aí no nosso site. Eu já botei hoje mais uma penca aí de produtos. Vamos lá. Tem 180. Ih, deu ruim aí. Sei lá o que que deu aí. Deixa quieto. www.pelegobox.com.br. Se não estiver funcionando, entra no meu WhatsApp aí, 479-88-735742. Aqui embaixo na descrição do vídeo tem o link aí para o nosso WhatsApp, tem o link para o nosso Instagram, tem o link aí para o Facebook, tem o link para o meu WhatsApp aí, para a gente trocar uma ideia, passar um orçamento. Depois que a gente fecha o negócio aí, através da chave Pix, a gente manda um questionário, tá? Todos os clientes têm que passar pelo questionário. Tem cliente que não quer passar. Infelizmente a gente não vai fazer negócio, tá? Se o cliente quiser comprar um projeto com a gente, ele tem que responder o questionário. Esse questionário é uma ferramenta de trabalho. Ali fica tudo registrado e é através das respostas, através dos equipamentos que o cliente tem, é que a gente vai montar o projeto. Então, é uma ferramenta de trabalho, como se fosse fazer um formulário aí, qualquer aí num site, tá? Beleza? Então vamos lá. Um forte abraço e vamos pro próximo vídeo. Obrigado, Alisson. Depois me manda um vídeo dessa bichona tocando aí. Valeu!